Não tô aqui pra dizer que amanhã eu vou gravar mais pra vocês tudo que acontece, então eu vou gravar amanhã pra vocês e beijo! Primeiro sargento Tom Peters. Boa tarde pra vocês! Se cuidem! Ó, galera, eu tô aqui pra dizer boa tarde pra vocês. Bom sábado e domingo, né? Que vão curtir o dia todo, vão curtir mesmo, vão na praia, vão trabalhar. Desculpa, eu tô com tosse. Bom trabalho pra vocês. E boas férias e bom colégio para todos.